Olá pessoal, tudo bem? Hoje nós vamos fazer uma experiência muito legal. Você tá querendo saber como é que é? Quer se divertir com a gente? Então vem! Para a nossa experiência, nós vamos precisar de uma bexiga. Funil! Funil, valeu produção. Uma garrafa pet. E bicarbonato. Combinado? A gente vai botar a bola assim no funil. O Tito vai segurar. Isso. E a irmã vai botar o bicarbonato lá dentro. Pra ele entrar lá dentro da bolinha, né? Não! Vai sujar a gente! Que foi, gente? E o feitiço virou contra o feiticeiro. O bicarbonato deu onda por aí, hein? Agora a gente vai botar a bola na boquinha da garrafa. Bota a bola na boquinha da garrafa. Calma, calma. Assim. Para fazer uma mágica. Mas antes disso. Você tá vendo esse vídeo? Se inscreve no canal e dá o joinha. E agora sim, vamos pra mágica! Joga tudo lá dentro. Liz, olha isso! Olha isso! Liz, o que a gente usou então? Bicarbonato, um balão. Vinagre. Vinagre. E a garrafinha pet. E garrafinha pet. É muito fácil, né? É muito fácil. É uma mágica muito legal. Nós chamamos o seu pai e faz essa mágica aí. Se você curtiu, dá um like. E Maria Liz? Você vai jogar bicarbonato na galera? Sua puta.